O sino da igreja tocava suavemente e o sol da tarde pintava os vitrais coloridos no chão em tons de ouro e rubi. Era o casamento mais comentado da cidade. Os convidados chegavam em carros luxuosos, exibindo vestidos caros e perfumes finos. Todos sorriam. Todos, menos um homem parado na calçada, observando de longe com os olhos marejados. Seu nome era Samuel. Um homem simples, de roupas gastas e mãos calejadas pelo trabalho no jardim. Ironicamente, o mesmo jardim onde, naquele momento, as flores mais caras da cidade enfeitavam o caminho por onde a noiva passaria. Samuel não estava ali por acaso. Ele tinha recebido um convite. Um convite que, por uma cruel ironia do destino, não era para ele. Naquela manhã, ao chegar em casa depois de um longo dia, Samuel encontrou um envelope elegante sobre a mesa. Papel branco, letras douradas, um laço de fita. Seu coração disparou ao ler o remetente. Valentina e Augusto. Valentina. O nome que ele nunca conseguiu esquecer. Eles se conheceram anos atrás, quando ele era apenas o jardineiro da casa dela. Ela, uma jovem sonhadora, filha única de uma família rica, que adorava conversar com ele sobre flores, o tempo e a simplicidade da vida. Samuel, por sua vez, nunca ousou dizer o que sentia. E quando finalmente teve coragem, já era tarde demais. Valentina foi enviada para estudar no exterior, e ele ficou para trás, com o coração partido e a lembrança de um amor que parecia impossível. Mas agora o convite estava ali, e o nome Sr. Samuel Oliveira brilhava em letras douradas. Ele pensou que talvez fosse um sinal. Talvez ela quisesse se despedir. Talvez quisesse vê-lo uma última vez. E mesmo sabendo que era uma fantasia, ele vestiu sua melhor roupa, uma camisa antiga e um paletó emprestado. E foi. Ao chegar à igreja, os olhares se voltaram para ele. Alguns cochicharam. Outros simplesmente desviaram o olhar, desconfortáveis. Mas Samuel caminhou até o fundo e sentou-se no último banco, tentando passar despercebido. Seu coração batia descompassado, uma mistura de esperança e dor. E então, ela entrou. Valentina surgiu na porta como uma visão. O vestido branco refletia a luz do vitral. O véu caía suavemente sobre seus ombros. E o sorriso dela, aquele mesmo sorriso que um dia o fez acreditar no amor, parecia pertencer a outro mundo. Samuel sentiu um nó se formar em sua garganta. Os olhos dela percorreram a igreja e, por um breve, quase imperceptível instante, encontraram os dele. Foi rápido, mas bastou. Ele soube naquele momento que ela também o havia reconhecido. Durante toda a cerimônia, Samuel permaneceu imóvel, tentando esconder a dor que o consumia. Cada palavra do padre soava como um adeus definitivo. Quando o noivo, Augusto, segurou as mãos de Valentina e prometeu amor eterno, Samuel abaixou a cabeça e apertou os punhos, tentando conter as lágrimas. Mas elas vieram, silenciosas, caindo sobre o chão de mármore como pequenas confissões que ninguém ouviria. E então, no momento do beijo, algo dentro dele desabou. Ele se levantou devagar, tirou do bolso uma pequena flor seca, uma rosa branca que guardava há anos, e caminhou em direção ao altar. Os convidados o olharam com espanto. Os músicos pararam de tocar. O silêncio tomou conta da igreja. Samuel se aproximou de Valentina, entregou a rosa e disse com a voz embargada: "Eu plantei essa flor no jardim da sua casa, no dia em que você foi embora. Ela sobreviveu à chuva, ao tempo e à distância, assim como o que eu sentia." Valentina ficou sem palavras. O noivo olhou confuso. Os convidados murmuravam, chocados. Mas Samuel apenas sorriu, um sorriso triste, enxugou as lágrimas e completou: "Agora ela é sua, como sempre foi." E antes que alguém pudesse dizer algo, ele se virou e caminhou em direção à porta, sob o som das respirações contidas e do seu próprio coração se partindo mais uma vez. Mas do lado de fora da igreja, algo que ninguém esperava estava prestes a acontecer. O sol começava a se pôr, tingindo o céu com cores alaranjadas e rosadas. Samuel respirou fundo, tentando conter o peso em seu peito. Ele caminhou até o jardim, o mesmo que havia cuidado anos atrás, quando Valentina ainda o chamava pelo nome com doçura. Ali, entre as flores que um dia plantara, ele se ajoelhou e chorou. Mas não era um choro de raiva ou revolta. Era um choro de despedida. Enquanto isso, dentro da igreja, o clima havia mudado. Valentina permanecia imóvel, com a rosa branca nas mãos. Os convidados cochichavam. Quem era aquele homem? O que ele quis dizer? Mas ela não ouvia. Seus olhos estavam fixos na flor, e em cada pétala ela via o reflexo do passado. O jardim,
o riso simples, o amor sincero que ela deixou escapar por medo e obediência. O padre pigarreou, o noivo tocou seu ombro, mas ela continuava alheia. "Você está bem?" perguntou Augusto, visivelmente incomodado. Ela respondeu quase num sussurro. "Eu não sabia que ele viria." Do lado de fora, Samuel se levantou e começou a caminhar pela rua vazia. O vento balançava as folhas das árvores e o som distante dos sinos parecia acompanhá-lo como um lamento. De repente, uma voz o chamou. "Samuel!" Ele se virou. Era Valentina. O vestido branco arrastava no chão, o véu havia caído e ela corria descalça pela rua, ignorando o espanto dos convidados que a seguiam com os olhos. Quando o alcançou, estava ofegante, as lágrimas misturadas com a maquiagem. "Por que veio?" perguntou ela com a voz trêmula. Samuel demorou alguns segundos para responder. "Porque, mesmo sem ser convidado de verdade, eu precisava ver você pela última vez. Às vezes, a alma precisa de um adeus que a boca nunca teve coragem de dizer." Valentina abaixou o olhar, apertando a rosa nas mãos. "Eu nunca esqueci você", confessou. "Mas o tempo e o medo me fizeram escolher o caminho mais fácil." Samuel sorriu com ternura. "Não se culpe. O amor verdadeiro não exige posse. Ele só quer ver o outro feliz." Ela o abraçou. Um abraço demorado, silencioso, cheio de tudo o que foi calado durante anos. O vestido branco se misturou ao paletó simples dele, e naquele instante não havia diferença entre os dois mundos. Apenas dois corações que se reconheciam, mesmo depois de tudo. "Volta comigo", ela pediu de repente com os olhos marejados. Mas Samuel balançou a cabeça. "Não, agora é o seu dia, e eu não quero ser a lembrança que te prende, mas sim a que te ensina a sentir." Ele segurou as mãos dela e disse baixinho: "Cuide dele, Valentina, e das flores também. Elas sempre florescem de novo, mesmo depois das tempestades." E então, com um último olhar, ele se afastou. Valentina ficou parada, observando-o desaparecer na curva da rua, com o pôr do sol banhando sua silhueta dourada. A rosa branca, ainda intacta em suas mãos, parecia brilhar com uma luz própria. Uma lembrança viva de um amor que não terminou, apenas se transformou. Naquela noite, durante a festa, Valentina dançou com o marido, sorriu para as fotos, cumprimentou os convidados. Mas no fundo, algo dentro dela havia mudado. Entre uma música e outra, olhou para o jardim e viu uma pequena flor desabrochando sozinha sob a luz da lua. Ela sorriu. E pela primeira vez, sentiu paz. Anos depois, quando a mansão foi vendida, o novo dono decidiu reformar o jardim. Mas, no meio de tudo, uma flor branca insistia em crescer exatamente no mesmo lugar. Dizem que, em certas noites, o vento traz um perfume leve e uma sensação estranha de saudade. Como se alguém ainda cuidasse dali, em silêncio, entre pétalas e lembranças. Porque alguns amores não terminam, apenas florescem em outro tempo. Obrigado por assistir a esta história. Se ela tocou seu coração, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe com alguém que acredita que o verdadeiro amor transcende o tempo. Até a próxima!